Before I turn it into something, my comeback on 100. Less talking, more action. You just go CC coming. I just keep elevating. No losses, just upgrading. My lessons make blessings. I turn that into money. They gotta never settle. This is so much better. I'm chilling, I'm winning, like on another level. Hoje é sexta festa, dia de alto astral. Olha, deixa eu apresentar o meu DJ de hoje, sexta festa, Enos Chaves. Bem-vindo ao Viva Tarde. Obrigado. Primeira vez, Enos Chaves? Não, é a terceira. Já é a terceira? Como é que eu não estava tão roxo? Também tem razão. Tantos DJs que a pessoa recebe aqui, impossível decorar o rosto de cada um. Bem-vindo mais uma vez, tá? Obrigado. Um beijinho às minhas bailarinas. Filmei as minhas. Tão lindas.